O atacante, presenteado por Ricardo Teixeira com a camisa 11 da seleção, confirmou que já convidou Cafu e Ronaldo para a festa. E voltou a colocar lenha na fogueira, falando outra vez que é melhor que o Galáctico. Talvez o Ronaldo seja aí o único que depois do Pelé possa achar que também foi o melhor. E eu respeito sem problema nenhum. Eu tenho consciência do que eu fui, tenho consciência do que eu represento e eu tenho esse direito. Eu continuo dizendo que para mim fui eu, mas respeito principalmente o Ronaldo. Deixa eu ver o Romário metendo a boca aí na tela. Goleador, vitorioso, mas polêmico. Romário acumula em toda a carreira vitórias, títulos e confusões. Pega esse filho da puta! Sai! Sai! Fica lá! Oi? Filha da puta! Vai! Mete não! Vai! Pega esse filho! Mais uma vez, o baixinho se envolveu em uma polêmica ao declarar que depois de Pelé, ele, Romário, foi o melhor jogador que o Brasil já teve. Antes da partida contra a Colômbia, em Maceió, Ronaldo falou que era muita pretensão. Criticou Romário por estar se achando o melhor. Romário foi à Confederação Brasileira de Futebol acertar os últimos detalhes da partida que marcará sua despedida do futebol internacional. Recebeu das mãos do presidente da CBF, Ricardo Teixeira, uma camisa da seleção com o seu nome. Tudo parecia estar calmo. É, parecia. Romário veio à CBF para falar sobre sua participação na seleção brasileira, mas voltou a dizer que é melhor do que Ronaldo. Vindo do Ronaldo, a gente tem que aceitar. Talvez o Ronaldo seja aí o único que depois do Pelé possa achar que também foi o melhor. E eu respeito sem problema nenhum. Eu tenho consciência do que eu fui, tenho consciência do que eu represento e eu tenho esse direito. Eu continuo dizendo que para mim fui eu, mas respeito principalmente o Ronaldo. E não parou por aí. No Fluminense, Romário não joga há 9 partidas. Mesmo recuperado de contusão, o técnico Gama não escala. Então, Romário declarou guerra ao treinador. Respeito a opinião dele, mas ele não ganhou porra nenhuma ainda, então ele tem que, em algum momento, ele tem que deixar de falar menos e agir mais. Mas respeito não, porque ele... Sobre quem é o melhor depois de Pelé, Romário não gostou e chutou o balde num dia que era para ser só de homenagem. Esse momento foi adiado o máximo de tempo possível. Mas aos 38 anos, chegou a hora do primeiro adeus. No dia 11 de novembro, Romário faz a partida de despedida em jogos internacionais, reunindo os campeões do Tetra e amigos do jogador. A CBF permitiu que Romário usasse a camisa oficial da seleção brasileira na partida de despedida dele. Pela primeira vez, Romário vai usar a camisa da seleção com as 5 estrelas do pentacampeonato. E pela última vez, a número 11 com a amarelinha. O nome dele tá aqui, ó. Já está gravado nas costas. Foram 70 gols pela seleção. E o reconhecimento vem pelas mãos do presidente da CBF, que entrega pessoalmente o presente a Romário. Obrigado. Quanto tempo. Tô reclamando dele que tinha que ter ficado mais no meu clube, aí no Flamengo, pra gente dar uma recuperada, mas tudo bem. Poderia ter terminado numa piada. Mas como que, de repente, o espírito provocador do atacante acordou? E Romário virou o jogo. Ele é treinador do Fluminense, tá começando agora, tem 8 jogos, não ganhou p*** nenhuma, nunca jogou nada. Ele tem que ficar prestando atenção no Fluminense. O ataque foi contra o técnico Alexandre Gama, do Fluminense, que vinha sistematicamente deixando o baixinho fora da equipe. Entrou no ônibus agora, não tá nem em pé, quer sentar na janela. Você acha que isso pode atrapalhar, de certa forma? Não, não, não é atrapalhar o... A mim não, pelo contrário, isso só me motiva. Mas você dá uma declaração dessa, isso não pode prejudicar no clube? Você acha que você tem, Ele não tem, ele não fala o que quer, quem fala o que quer, ouve o que não quer. Hoje pela manhã, os jogadores estavam animados no bate-bola. Romário participou do treino e depois foi embora, de cara fechada. O técnico Alexandre Gama está neste momento reunido com a diretoria do Fluminense. E quem será que vai perder a queda de braço entre ele e Romário? Fique ligado amanhã no Globo Esporte para o desdobramento dessa história.